Crazy People, eu sou João Pinheiro e você vem comigo neste passeio pelas ruas, estradas e avenidas da Grande Piatá. Hoje, conhecendo um pouco do bairro João Pinheiro e do bairro Alto dos Pinheiros também. Aqui é João Pinheiro, tá? Vamos lá. Passando aqui a uma das principais ruas do bairro, que é a Frei Luiz de Souza. Ela liga Alto dos Pinheiros ao João Pinheiro. Ok? A partir dessa rua aqui, ó, é Alto dos Pinheiros, tá? Aqui, ó. À direita. Opa, o barulhento, né? Essa aqui é a praça do bairro João Pinheiro, tá? A Praça Chuí. Final do quarteirão aqui é a Avenida Vereador Cícero de Alfonso, a Delta. Eu não vou passar lá. Não agora. E essa aqui é a Rua Mariano Procópio, mais uma rua importante do bairro Comprimido. Se inscreva nesse vídeo, se inscreva no canal, dê um like nesse vídeo. Serra do Curral lá na frente, ó. É isso aí, hein, cara. Você comigo pelo bairro João Pinheiro em Belo Horizonte. E a rua Barão de Baixo Pé. É uma das igrejas do bairro, ok? Vamos descer esse morro. Saindo de novo aqui na Frei Luiz de Souza. Pit
pequeno passeio pelo bairro João Pinheiro. Campo, ó, no bairro João Pinheiro aqui, ó, divisa com Vila Oeste, tá? Dá uma olhada no campinho de terra. Esse é o campo do bairro. Ok? Vamos lá. Rua Tabatinga, bairro João Pinheiro. E crazy people, esse aqui é o meu bairro. A buzininha para incomodar, bairro João Pinheiro, olha a vista de Belo Horizonte, olha. Belvedere lá em cima, Serra do Curral, Lourdes, Centro, Fico Belo Horizonte. Se inscreva no meu canal, dê um like nesse vídeo. Ainda muitas ruas de calçamento. É um bairro bem antigo. Isso aí, o que era passeio isso aí? Valeu, thank you very much, dê um like nesse vídeo, se inscreva no meu canal, eu sou o Geraldo Alter, com a AeroMotoCar, fui!